E quando recomeçava a temporada, era todos os dias havia espetáculo. Havia duas sessões cada noite. Aos sábados, às vezes, havia matinê, quinta-feira, matinê, domingo, matinê. Então, esses dias haviam três sessões. Dulcina acabou com isso. Ela fazia, às vezes, matinê. Ela trabalhava de terça a domingo, mas descanso de segunda-feira em teatro. Quem criou, muito antes de ser lei, foi Dulcina. Quer dizer, é muito incrível, porque ela era a dona da companhia. E ela estabeleceu isso. Quer dizer, era talento e sensível a ponto de... Ela percebeu, por exemplo, que se você faz uma peça, o mesmo espetáculo, 20 vezes por semana, você não tem mais possibilidade de ter uma entrega total àquilo que você está fazendo, porque o cansaço físico acaba com qualquer profundidade artística, né? Então, ela percebeu isso, então ela estabeleceu uma sessão por noite e fazia duas aos sábados e duas aos domingos só. Não tinha mais nada de três, tá? No TBC, quando o TBC começou, a gente fazia três sessões aos sábados, três aos domingos também. Era muito cansativo. Imagina. E eu, quando saí do TBC, eu disse, nunca mais na minha vida vou fazer três sessões no mesmo dia. E nunca mais fiz. O TBC mesmo suspendeu essa terceira sessão de sábado, que era um sacrifício terrível. Eu me lembro, os ingleses, que coitadinho, falava português com bastante sotaque polonês. E às vezes, na terceira sessão de sábado, ele estava tão cansado que ele começava a trocar as palavras. Ele falava uma parte em português, uma parte em polonês. Um dia, nós tínhamos um colega, José Guerreiro, que era um rapaz com uma presença de espírito incrível. Os ingleses faziam uma peça com Cacilda, de Valsos para Três. Ele era marido, Cacilda mulher, e ele tinha o ciúme da mulher. Ele começa a achar que a mulher está enganando. Então a Cacilda, num certo momento da peça, dizia que ia sair, ia ao dentista. E ele então chama o empregado e diz, atrele os cavalos, que a peça se passava no fim do século passado. Então ele iria de carruagem seguir a mulher. Numa terceira sessão de sábado, ele já estava tão atrapalhado, que ele chamou o guerreiro e falou, atrai os cachorros. O guerreiro disse, o senhor vai de trenó. Aí ele desencavou. Ai, meu Deus do céu. E Tchelle, o que você conta de agora? No TBC, eu não falei bastante do TBC. É um dos marcos da evolução do teatro no Brasil. O TBC foi a primeira organização a conseguir fazer um teatro de altíssimo nível com uma permanência. O TBC durou vários anos. Os artistas eram contratados por ano. Quando chegava em dezembro, havia renovação dos contratos, com melhoria das condições salariais. Isso acontecia todo ano. Então, de repente, o TBC virou o centro de interesse cultural do país inteiro. Atores do Rio, do Brasil inteiro, vinham para cá para tentar entrar para o TBC. Foi o começo da profissionalização? Não da profissionalização, foi o começo de se fazer um teatro de melhor nível. Sem o TBC, não teria surgido o Teatro de Arena, que surgiu após o TBC e por causa do sucesso do TBC. Antes do TBC, São Paulo recebia as visitas das companhias cariocas. Só havia companhias profissionais no Rio de Janeiro. São Paulo não tem nenhuma companhia profissional. Então, São Paulo recebia visita de Procópio, de Dulcina, de Jaime Costa, de Eva Todor, as companhias profissionais da época. E começou a haver um movimento de teatro amador em São Paulo muito sério. O que as pessoas faziam teatro amador queriam é mostrar ao público como eram as peças escritas pelos grandes autores. Porque em teatro profissional era frequente, por exemplo, tem uma empregada, mas eu não tenho uma atriz, eu tenho um ator. Manda de empregada para empregado. Tem um papelzinho pequeno, não vou contratar mais um ator, que corta esse papel, corta aquilo. Então, quando o povo ia ver o espetáculo, não via mais o que o autor tinha escrito, via uma outra coisa. Então, quando o TBC surgiu, uma das preocupações artísticas era mostrar à plateia os grandes textos de teatro. Então, o TBC alternava um grande texto com uma peça comercial de alto nível. Montava as duas com o mesmo rigor, com a mesma preocupação de fazer o mais bem feito possível. E com isso,
uma quantidade enorme de pessoas que não iam mais assistir teatro no Brasil recomeçou a frequentar teatro. Por causa disso, surgiram críticos de alto nível, porque as pessoas que se dedicavam a fazer crítica teatral não estavam, nem sempre correspondiam ao número de teatro que o TBC fazia. Então, estudantes universitários passaram a escrever para teatro. O Décio Almeida Prado tinha um grupo de teatro amador, chamado Teatro Universitário. Ele encerrou o grupo dele, por isso não tem mais. A minha função dentro desse grupo acabou a partir do momento em que o TBC começou a funcionar. O Alfredo Schlitter parou com o grupo de teatro amador que ele tinha, Teatro Experimental, e fez a Escola de Arte Dramática, que funciona até hoje. Ele foi quem criou a Escola de Arte Dramática num alto nível e que forneceu ao Brasil inteiro nomes conhecidos até hoje. Então, a importância do TBC foi fundamental na evolução do teatro brasileiro. Hoje em dia, por exemplo, o teatro moderno não tem mais essa preocupação de ser absolutamente fiel ao que um autor escreveu. Os diretores modernos, todo o teatro moderno está mais no sentido de interpretar um determinado texto de acordo com as informações culturais de hoje. Então, às vezes, nem sempre se diz todas as frases que o autor escreveu, às vezes se modifica muita coisa, toma-se totais liberdades com o texto, e está certo, porque é uma evolução. Hoje, uma adaptação maior, mais fiel, via fidelidade. Então, a preocupação do TBC era essa fidelidade, que foi indispensável para revelar ao público autores que nunca tinham nome, que o público não conhecia. E foi então a partir do TBC que foi possível começar essa evolução fantástica em que nosso teatro está até hoje. Quando eu comecei a fazer teatro, uma peça de sucesso ficava 2 meses em cartaz. Hoje em dia fica 6 anos. Então, o que cresceu o público de teatro é uma coisa fascinante. Nossa, tem muita coisa para contar teatro. Tem, não, perguntei do Thierry, falou assim, ó, daqui a pouco eu falo do Thierry, falando do sim, eu vou no TBC. O Thierry vai contar numa outra visita aqui, então você pode esperar, porque ele gosta, a gente vai cobrar isso daí. Tchau pra você, beijão, continua aqui com a obra. Eu também vou cobrar. Vai cobrar também? Olha, Paulo, entre nós. Entre nós agora. Eu ganho salário mínimo. Coitado. E você vê que é pouco, né? Ainda tenho que ajudar em casa, fazer um monte de coisa. E eu tenho vontade de ir ao teatro, principalmente pra dar sua vez. Mas é caro pra mim. É mesmo. Então eu queria saber se tem jeito de ter uma carteirinha ou... Você tem uma coisa, eu sei, onde é que você vai de noite? Ah, eu faço cursinho agora. Faz cursinho? Não, você gosta de futebol? Não. Não gosta de futebol? Só cursinho.